O universo alinha-se para que as coisas aconteçam. E naquela segunda-feira em Moreira de Cónegos houve-me ali uma conjugação de estrelas, de planetas, de cometas e de muitos sóis, e que proporcionaram isso que estamos a viver neste momento. Fantástico! É uma emoção que eu nem consigo descrever, porque é tão assim... É muito emocionante! É! Eu costumo dizer ao meu marido que ela já nasceu com uma estrelinha. É isto, a Maria Leonor é isto. É um sonho tornado realidade. Nunca pensei, tenho 45 anos, pisar um relvado. É uma coisa inesquecível, é um sonho. É um sonho tornado realidade. Meu Porto, dá-nos mais uma vitória. Ai, Maria, estou embriagada. Eu estava a esperar 2-0, mas acho que vai ser 3-0. Ah, então estou a diminuir um bocadinho, 2-0. Um lugar também é muito pouco. É muito pouco, não é? 2-0, acho que está bom. Ó, primeiro, quem é que marca os gols? Eu vou apostar que o Tony Martínez anda assim a jogar bem e é ele que marca, e ele é que anda a marcar os gols. E eu disse logo, um zero vai ser o Tony Martínez. Quem é que marcou? O Tonyzinho. E agora vai ser mais outro golo, mas não vai ser agora nesta parte, vai ser na outra. Estás bem, vai marcar o Nico. Se eu acertar... Ai, se acertar, eu estou feliz. Nico limpa primeiro, sai na tabela, tabela excelente, feita com o Taremi, cruzamento, o Nico limpa primeiro, olha o remate para fora. Raça de dragão, força grande, por vai ser campeão. La, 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 la. Sei o que é que tu querias, por isso eu não trouxe nada. Uma água para a mãe e uma água das pedras para o pai. Olha, uma água das pedras para ti, uma água para ti. Ale, Otávio, Ale! Martínez! Mas que lance sensacional do espanhol! Foi uma bicicleta desgraçada! É uma experiência que se tornou realidade, um sonho de infância que eu sempre tive, sempre adepto incondicional. Na altura eu era miúdo, chamavam-me fanático, doente pelo Futebol Clube do Porto. Não fui eu, digamos, o protagonista, mas as coisas são assim. A minha filha, direta e indiretamente, proporcionou-nos a nós também pais, e a mim particularmente pai, este momento único. Nestes momentos há muita coisa que temos, há um chorrilho de ideias, de opiniões, de emoções que temos sempre vontade de dizer, mas há uma coisa que é preferível. Há imagens que valem mais do que mil palavras e esta está estampada no nosso rosto, no coração cheio de alegria imensa, tudo aquilo que estamos a sentir. Muito obrigado, Futebol Clube do Porto, porque é recíproco este nosso amor. Quando o Porto perde, ela chora muito. Desde pequena que se vê o quanto ela é guerreira e quanto ela gosta do Porto e tem a garra do portista, e quando ela perde fica triste, é normal. E isso eu fico muito contente de a ver aqui no Estádio do Dragão e nos camarotes e a pertencer ao Porto, porque eu gosto muito da minha irmã e amo de fundo do coração, portanto fico muito orgulhosa de a ver num estádio que ela tanto gosta. Ei!
quero uma água fresca. Desculpe. Deixa-me só tirar uma água fresca, que eu estou rouca. Vocês também são do Porto, não são? Viram um golo. Estamos a trabalhar. Foi o Marcano que marcou. 2-1. Que emoção, brutal. Estou muito feliz. Porto e vai ter que ser Porto até morrer.